lance do gol. Eduardo Persson, a parada é pelo alto! Gol! Recado direto, dedicatória! Chama! Chama o Martão! Que belo gol de cabeça! Deixa com Jefferson Paulino, tentou a bola. O Wellington nem tá olhando, pra roubar. Pro Martão sair jogando. Jefferson Paulino tem uma saída de bola sensacional. Vai lá, Isa. Tem bom lançamento pro Saraiva. Limpou do Wagner Leonardo. Saraiva, Lucas Arcanjo! 8 e 15. Bola rolando às 9. Bruno Xavier. No meio, Martão. Martão faz a ligação lá dentro. Insiste o Ituano. Chute pro gol. Golaço! Golaço! Vai trocando passes o time do Ituano. Bem no giro, sai. De cabeça erguida o Martão. Persson, bola enfiada mais à frente. Condição legal, vem o tiro pro gol! Gol! Tentar ter mais criatividade nesse finalzinho do segundo tempo. Aí o Martão vai bater no gol, perna esquerda. Silva no jogo contra o São Paulo, mas logo recuperou, né? Já voltou no jogo passado contra o Guarani e hoje, mais uma vez, é o dono da posição pelo lado esquerdo. Martão, boa tabela, Persson forçou, Xavier, será que evita a saída? Evitou, cruzamento. A bola de... Marcação do Luciano Juba, protege. Bola mais atrás com o Martão. Vira o jogo lá pelo lado esquerdo. Carvalheira. Diego Alves trouxe pra gente. Recuperação do Alvarinho. Tapa de três dedos na ponta. Bem demais, Martão. Carrinho limpo na bola. Desses que ele vai colocar no DVD, né? E o Lucas abre a jogada com o Pacheco. No meio, Martão. Eduardo Persson. Fugiu da marcação. Encontrou o Mário Sérgio. Mário pro gol. Para a defesa do Gustavo. Ainda ele encara a marcação. Movimentação do Felipe Matheus. Éder clareia. Pressionado por baixo. Foi muito bem agora o Martão. Conseguiu recuperar a posse sem falta. O volante do Ituano. A bola do Ituano. Vem com o Martão. É, ó. Tá pedindo para o time subir. Não fica esperando. Leva a bola pro ataque. Martão. Virada de jogo na esquerda. Martão. Essa bola bota aí no garoto.
todo mundo. Neto Pessoa não chega no parede. Bola no controle do Martin. Este é o capitão Claudinho.